Olha aqui, calma. Aquela foto. É, como à frente e fumo à frente. Vejo tudo, Daniela. E agora vê se Vejo apaga. tudo. Olha, melhor que ser de sair que tu Faz um queres. show privado. Fazemos. Fazemos Que destino. música querem que a gente cante? Diz lá. Não faço a mínima Isto faz uma pressão muito ideia. grande. É, eu tenho. Olha, tens aí, Deve ser. Não vou. Então ouve bem. Traz, traz. Zé. Pedro. Traz, traz. Zé. A partir de quantos seguidores se pode fazer live? Eu acho que é a partir dos 1000, mas eu não tenho Eu não consigo certeza. fazer. Não consegues fazer, diz quantos? Também tenho que ter tipo quase 400. Yeah, se calhar é a partir. Não sei. Micas. É a partir dos 1000, acho que Deve ser a partir dos 1000, mas. Micas. Micas, micas. Tracinho, tracinho, 77. Porquê que eu acho que já avaliámos isso dela? Não sei porquê, não parece estranho. Já Nunca me avaliámos. iludi. Já Eu sim. me iludi. Aliás, tu não Se encontrássemos Não avaliam. aliadas. Nós não encontrámos, é. Nunca avaliaste Só a tenho pessoa. andado aos. É um 6. 7. Avaliei o meu. ZK.Lucas. Vira o menino rei. Eu tenho dinheiro, né? Olha, deixa eu mostrar. Pois, pois. Tenho tempo.